pessoal, bom dia. Bom dia. Começando mais um vídeo aí pra vocês, diretamente de São Pedro do Atacama. Diretamente do deserto aí pra vocês. Quer café? Tomar um cafezinho. E a gente dormiu aqui na, do ladinho da rodoviária, né? O terminal de ônibus que tem. Foi um ponto que a gente achou aí no Overlander, porque aqui em São Pedro não é muito comum o wild camp, dormir na rua, assim. Só que os campings também são bem caros aqui no Chile, né? Bem caros não, comparando com a Argentina. É, uns 60 reais por pessoa, hein? Então a gente lá tem... a gente pagava o quê? 5, 10 reais agora nos últimos tempos. E então... lá faz bastante diferença, né? É. E de noite é frio, né? Deserto, né? De noite fez uma... Tinha que eu espirrar. E é bem seco aqui o clima também, de dia é quente, super de noite seco. É frio, né? Eu já sinto assim, eu já tô me sentindo ressecado assim, a boca. É, né? Tem gente que sangra a nariz, mas a gente tá bem. É. Depois desse último vídeo aí dessa fronteira, que foi de muitas emoções pra chegar até aqui, a gente não tem do que reclamar, porque a gente tem passado super bem, né? Verdade. Tanto na altura, quanto aqui no clima seco, então tomara que continue assim. A gente vai tomar nosso café aqui. E vamos dar uma exploradinha no centro, né? Ver onde é que a gente tá. Tentar tipo assim... se situar na cidade um pouco. É. Mas eu já tô bem surpresa, porque uns falaram que a cidade era bem pequenininha, só algumas ruas, assim, de chão. Mas eu já vi diferente, assim. A gente tem percebido que tem uma estrutura, assim, pra quem vai ficar um tempo aqui que nem a gente. A ideia que eu tinha era que era um, tipo, por uma marca, assim. É, que só tinha, tipo assim, 4, 5 ruas e restaurante, de hostel. De terra. Mas tipo... não, tem o centro lá. É. Né, pelo que a gente vai conhecer hoje, mas também tem os arredores assim, da cidade. É, o pessoal que vive aqui, que né? Vive então aqui. Não é um lugar só turístico, né? Os restaurantezinhos que o povo come aqui, pelo que deu pra ver, assim, já. E você, a gente já falou aqui, né? A nossa ideia é ficar um tempo em São Pedro de Atacama trabalhando. Porque aqui é uma cidade que é propícia pra isso. Viajantes param aqui. É uma cidade que não tem muito morador, digamos assim, trabalhando nos serviços, restaurante, hotéis, né? Hostels. Então, a nossa ideia, normalmente o pessoal vem, fica alguns meses trabalhando, junta dinheiro e segue viagem. E, claro, a gente vai ficar meses, mas a nossa ideia é parar aqui um tempo pra trabalhar, juntar um dinheiro aí e seguir também. A gente caminhou um pouquinho de onde a gente deixou o carro, ó. A gente já chegou aqui na rua principal do Centrinho, São Pedro de Atacama. Como é que é o nome da rua? Caracoles. Caracoles. E aqui que tá concentrado todas as agências de turismo, restaurantes. Claro, tem bem mais pela cidade, mas aqui tá tudo bem concentrado, assim. Mais turístico, assim, né? É. Mas tem tudo, tem farmácia, tem banco, açougue. É, uma cidade pequena, mas é bem organizada, né? Nossa. E tem bastante opção de bastante coisa, ó. Muita e tá cheio também de agências de turismo. Que é o que carrega, né? A cidade, né? Muitos, os passeios, muitos, né? Muitos tipos de tours aqui. Aos pouquinhos a gente vai conhecendo também, né? Uhum. Sabendo explicar um pouco de cada um. Tá cheio de casa de câmbio, ó. Essa aceitam? É das casas de câmbio, né? Porque é uma do lado, lado da outra. E pelo que a gente viu, a cotação tá boa? É, a cotação tá boa, né? Tá um real são 188 pesos, né? 190. Pesos. É. Tá quase parecido com quando a gente entrou na Argentina. É. Quando a gente entrou na Argentina em dezembro, a gente tava pegando um real 190 pesos argentinos. É. Então tá bem equilibrado com aquela época lá. E pelo que a gente tá vendo dos preços nas coisas, água, bebida aqui, lanchinho, não tá muito diferente não de como tá, tava não. lá, não. Tem coisa na Argentina que tá até mais cara, né? Pelo que a gente viu, né? Então, a primeira vez que a gente veio pro Chile, a gente achou bem caro. Sentiu muita diferença porque a Argentina tava muito barata. E agora a Argentina já tá bem mais cara, né? E o Chile tá bem parecido. Bem equilibrado, aham. Né?
E ó, o que a gente tava falando sobre trabalho aqui, é bem comum passar nos estabelecimentos e ter aviso de que tá precisando de gente para trabalhar. Legal, né? Bem legal. E São Pedro de Atacama, né? Tá cheio de agências aí. E ela é uma das cidades, né, mais turísticas da América do Sul. A gente tava vendo que junto com Machu Picchu, Rio de Janeiro... Tem muito turista aqui, muito, vai ser de todos os cantos do mundo. A gente caminha um pouquinho na rua e escuta idiomas em inglês. Na verdade, o que a gente menos escuta é espanhol. Escuta muito inglês, assim, inglês da... Dá pra ver que é inglês europeu, assim, tipo, inglês da Inglaterra, muito americano, né, a gente vê muito. Aí escuta francês, alemão, realmente a língua que a gente menos escutou na rua é o espanhol, né? Espanhol. E é engraçado que nas casas de câmbio ali, a quantidade de moeda que eles trabalham. Moedas que eles trocam até peso filipino. Tudo. Eu tava vendo ali, tipo assim, não, isso não existe, eu acho que no Brasil... Moedas lá da Ásia, assim, todas. Tudo. Ien, umas moedas que eu nunca vi na vida, assim, tipo assim, eles aceitam tudo. Isso eu nunca tinha visto em casa de câmbio. Nem no Rio de Janeiro, que a gente morou um tempo, né? As casas de câmbio, assim, a gente não vê que aceita tanta moeda e faz tanto câmbio. É verdade. Legal, né? Achei muito legal. A gente caminhou um pouquinho aqui pela rua principal, virou à direita e já chegou aqui na... Igrejinha que é a principal da cidade, né? É a igreja São Pedro de Atacama, que é como se fosse um símbolo aqui de São Pedro de Atacama. E olha que legal, ela é toda feita de adobe também, que nem as casinhas lá em Purmamarca. É a mesma arquitetura, né? De lá, assim. Bem bonito, né? Bem pitoresca. Só que tá fechado ainda. Só abre às 10:30 da manhã. É. Mas bem bonito, ó. Uma coisa muito incrível aqui de São Pedro de Atacama é que de onde tu tá, tu consegue ver o vulcão Licancabur. Licancabur, acho que é assim. Licancabur. Que é um vulcão que faz parte da Cordilheira dos Andes. Ele fica bem na divisa do Chile, nos limites, né, do Chile com a Bolívia. É lindo. Em todo lugar que a gente tá caminhando, a gente consegue ver ele lá no fundo, ó. Com seu pico nevado. Ah, e agora tá nevado já. Foi a mesma nevasca que fechou lá o passo pra nós, que deu toda aquela confusão, que nevou 3 dias aqui, eu tava vendo. E olha só, ele tá sempre lá no fundo. E a gente voltou aqui pro carro agora e vamos atrás de algum lugar aí pra tomar banho. É, aqui já é um pouco mais difícil do que na Argentina, que a gente encontra com muita facilidade, né, locais pra tomar banho. Aqui é um pouco mais complicado. A gente já sentiu isso lá quando fizemos a carretera austral aqui no Chile, que a gente tomou banho todos os dias na nossa barraquinha banheiro, só que eram locais mais isolados, eram no meio da Patagônia, na natureza, era só a gente ali. Aqui já é uma cidade. Então vamos ver se a gente consegue encontrar em um lugar. Tem uma marcação na Overlander, a gente vai lá ver como é que é. Só que eu queria só fazer um comentário, que a gente tá achando muito estranho. Tem muita gente aqui na rua de máscara de novo. Mas assim, várias pessoas mesmo. E a gente passou na frente de um posto de saúde e tava ali dizendo que desde o dia 1º de abril, obrigatório de novo o uso de máscaras para entrar ali. Não sei o que tá acontecendo, mas vamos tentar descobrir. E a gente chegou aqui nos banheiros públicos que marca no Overlander e a Mari foi lá perguntar como é que funciona e quanto que custa para ver se a gente consegue tomar o nosso banho aí. Ó, tá voltando aí com carinha de feliz. Vamos ver. Tem ducha? Tem ducha todos os dias, das 9 até as 7 da noite. E custa 2 mil pesos. Dá uns 10 reais. É, uns 10 reais. Tá bom. Tá bom, tem opção pra tomar banho. Nós voltamos pro terminal de ônibus que a gente dormiu aqui, ó. Que a gente já tinha visto que tem um restaurante aqui, ó. A gente deu uma lida e parece que é bem tradicional. A gente decidiu que vai tomar nosso banho mais tarde, né? Fica aberto até as 7 horas. É, até as 7 horas da noite.
E aqui agora já tá aberto pro almoço, ó. Eles servem café da manhã, tudo, ó. Tem um menu do dia aqui. Tem um ceviche de reneta. É. Locais comem, né? É, um restaurante mais pros locais, assim, não é tão turístico. E a gente vai ver o que a gente consegue pegar aí pra comer. Ó, tem muita, muita opção. Tem esse pisco sour aí que todo mundo fala que eu ainda não sei o que é. A gente vai descobrir. E eu vou ver o que a gente consegue pegar aqui de almoço pra gente. E a gente escolheu aqui pra comer uma dos pratos que estavam disponíveis já, né? Um que a Mariana... Menu do dia, eles têm um cardápio. É. Cada dia tem algumas opções. E hoje era... Tinha algumas opções ali. A gente escolheu... Espaguete oriental. Acho que é tipo um yakisoba. É tipo um yakisoba. Uma massa com legumes. Cheiro tá bom. Tava com muita saudade, né, de comer yakisoba. E essa porção aqui dá pra gente dividir, né? Já, deu tranquilo. Deu R$20. R$20, mais ou menos? É, R$20. R$22, tá bom. Ui, tem até um molho... Ih, tô fazendo sujeira aqui. Esse molho de... Como é que é o nome? Aji. Não, arri. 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 Arri, é. É pimenta, eu acho. Eu acho que é, mas aqui é bem apimentado. O que a gente comeu na Argentina não era tão apimentado. Ai, peraí. E vamos dividir igualzinho isso. Nossa, aí. Nossa, mas tá grande essa porção. É bastante, né? Peraí. Meu Deus. Ó, aqui já encheu um prato. É, uma porção dá pra duas pessoas comer, ó. Tranquilo. E vamos provar pra ver se é comer bom, né? Comer bem? Aham. Deixa eu ver. Tem até um garfinho. Tem alguém com fome aí. Nossa, bem saboroso. Bom? Uhum. Então vamos almoçar, né? Comer muito enquanto bom. Tá quente. E a comida tava bem boa, bem saborosa, bem gostinho de comida caseira, assim mesmo. Só o atendimento que não é muito legal, mas isso acho que é um pouco geral, assim, do Chile. A gente já escutou falar e já presenciou também. O atendimento extremamente seco. A mulher nem olhou na minha cara, assim, o tempo inteiro que eu falei, que eu perguntei. Não tem sorriso, né? Eu até achei que por um momento que ela não tava me escutando. Porque ela nem olhava pra mim. E tu chega e fala, olá, tudo bem? E eles não te respondem, eles perguntam o que que tu quer. E tipo a gente assim, que tem mania, assim, de brasileiro, de passar pelas pessoas na rua e dar bom dia, né? E dar oi, assim, isso, pra pessoas que a gente não conhece. Esquece, né? Nossa, eu tô cansando de ficar no vácuo aqui. Aham, esquece. Eles passam te olhando de cara feia mesmo de manhã, de cara cima fechada. Baixo, te olha e não respondem. Aham. Só que é uma mania que a gente tem, né? De passar pelas pessoas, de falar... Buenos dias, olá. É, o brasileiro é muito buena onda, né? Que nem eles falam. E o chileno é... A gente fica no nada vácuo. Buena onda. Mas é normal, né? Fazer o quê? E hoje a gente tem um compromisso aqui em São Pedro de Atacama. Conforme a gente falou aí pra vocês, né? Nossa ideia é ficar um tempo aqui trabalhando, fazendo, levantando uma grana pra seguir a nossa viagem. E repor também aí o que a gente gastou na Argentina. E hoje a gente tem, então, vamos em um hostel aqui, conversar, a gente já tinha um contato aí dessa dona do hostel, a gente vai lá conversar com ela, ver como é que é, se ela tá precisando de alguma ajuda no hostel, e ver qual que vai ser a proposta, né? É, tudo a gente vai ver, né, mas... Vamos ver hoje, e aí a gente vai falando pra vocês, tomara que dê tudo certo. E aí a gente tá com um tempinho agora... E eu tô doida, a gente tá doido pra conhecer aquele Magic Bus, que é o ônibus abandonado, que é um símbolo aqui do Atacama também, que é um ônibus abandonado no meio do deserto. E que remete muito, assim, que faz muitas pessoas lembrarem do filme, né, da história da natureza selvagem, To the Wild, lá do Alexander Supertramp, que não teve um final feliz. Apesar do ônibus não ter nada a ver com o ônibus da história, né, do... que é contada também no livro, no filme, faz as pessoas lembrarem. Então acabou virando um símbolo aqui do Atacama. E existem várias teorias por trás da existência dele. A gente vai lá conferir, aproveitar esse tempinho livre aí que a gente tem. Porque vai que depois a gente começa a trabalhar, pois né? É. E aí a agenda vai ficar mais corrida.
E aí, o que, que achou do Magic Bus? É legal. É um ônibus, né? É uma carcaça de um ônibus. É. Olha só, gente. Acho que é mais legal pela história, assim, por trás. É. Os viajantes querem chegar, né? A gente pode ver que tá cheio de adesivo de viajante. Aham. A gente viu alguns aí. E aqui dentro é bem fresquinho, né? É. Tinha um casal de alemães aqui, né? Aham. Falaram que tava bem fresquinho aqui dentro. Isso que eu ia dizer, fora do sol, é um ventinho bem agradável. Aham. Tá aí, a carcaça de um ônibus, né? Certo, se rolava festa aqui, talvez aqui fosse um bar ou alguma coisa, sei lá, onde o DJ ficava. Não dá pra saber, né? Mas é um lugar mesmo de... Olha só, tem uns buracos aqui. É, tá cheio de brasileiros aí. Deixaram os adesivos. Isso é bem legal, acho que com o tempo, obviamente, alguns adesivos vão caindo, né? Porque tanta gente já passou por aqui. Eles vão soltando. Berenice. Uhum. Legal, né? Muitos viajantes brasileiros. Muitos. Até quando a gente chegou aqui, tinha uns brasileiros saindo, que eu acho que era na placa do Brasil. Clotilda, pelo mundo. Olha aí. Que isso, gente? Pra quem não sabe, o Vini chama Chloe de Clotilde. É, mas o nome dela é Chloe, né? Mas eu chamo ela de Clotilde. Não é Clotilde. E aqui fica um deserto de sal em volta. E lá no fundo dá pra ver as montanhas. Hã? Homenagem ao Mudongo de Essa Cheirinha. Aham. Ah, o adesivinho que fizeram próximo já, que tem as coroas na cabeça. Uhum. É muito, muito legal chegar nos lugares que a gente só via, assim, fotos e via, né, nos vídeos, pessoal. É verdade. E daí tá aqui agora. Essa sensação é muito boa. E uma das teorias mais aceitas aí de o porquê, né, o motivo desse ônibus ter sido trazido aqui pro meio do deserto, tá abandonado aqui, é de que ele foi colocado aqui para ser local de festas clandestinas. O povo queria festejar e em São Pedro de Atacama é proibido festa, é proibido dançar, proibido beber na rua. Isso porque os nativos, eles têm uma forte tradição religiosa e a lenda diz que a cidade de São Pedro de Atacama foi construída em cima de um cemitério. Então, em respeito às pessoas que estão ali enterradas, não se pode fazer festa em São Pedro de Atacama. Então, essa é uma das teorias aí, né? Não sabemos se é real ou não, mas... é uma história interessante. Dar uma espiada, né, no Magic Bus, que a gente queria conhecer fazia bastante tempo já. E a gente vai voltar para São Pedro do Atacama porque a gente combinou com a menina que é dona do hostel de conversar com ela hoje. Então a gente vai voltar para lá, tentar conseguir um trabalho. E vamos ver o que
vai acontecendo, né? Mas a gente quer voltar no Magic Bus, né? Pra dormir uma noite e ver como é que é. Porque todo mundo fala que de noite ali... O céu fica muito estrelado. O céu é uma coisa de louco, assim. Então a gente quer voltar ali pra passar uma noite ali, né? No meio do nada, pra ver como é que é. E é isso aí. A gente tá indo lá agora, então. E no próximo vídeo a gente conta, né? Se deu certo, se não deu certo. A gente vai encerrando aí mais um vídeo. Não esqueçam de conferir a inscrição, se tá ativa, que às vezes acontece de se desinscrever. Então confere aí. E se quiser deixar aquele like, algum comentário aí pra gente também. Se alguém já veio pra São Pedro de Atacama, já comenta aí o que a gente não pode deixar de fazer por aqui. E a gente se vê no próximo vídeo, né? É isso aí. Valeu, falou, pessoal. Tchau, pessoal.